Aqui o Andrés Rios fez o gol, comemorou, levou o cartão amarelo por retirar a camisa. Então o árbitro observa que ele retirou a camisa, mas não observa esse gesto que ele faz para a torcida. Isso ele fez para a torcida do Vasco. É. Né? Tudo bem. Na frente da sua torcida. É, na frente da sua torcida. Porém, é um gesto que não é permitido, pode ser denunciado pelo procurador se achar uma denúncia pelo gesto que ele fez. Muitos dizem que por cultura, né, argentina, cultura, isso é normal, pode até ser, mas não no Brasil. No governo Fernando Collor, lá no início dos anos 90, ficou uma frase marcada aqui na cultura popular, que tem que ter roxo, né? Ah, é? E lá fora, no campeonato argentino, no campeonato uruguaio, no campeonato paraguaio, no chileno, é comum, gente, não tô dizendo que é certo ou errado, não, tô dizendo que é comum o jogador comemorar desse jeito, pra dizer que é homem. Aqui, ó, sou macho, aqui, Vasco. E eles têm esse costume. Você vê que não foi uma provocação à torcida do Botafogo, que ele, como destacou a Nadine, ele tá lá na frente da torcida do Vasco. E ali, olha... Sem querer bancar o advogado, já bancando, eu acho que foi natural. Foi da questão que ele deveria comemorar assim. A própria camisa, que a gente fica no pé mais jovem, todo mundo sabe que se tirar a camisa toma amarelo. Mas foi já nos acréscimos, né? Foi o gol da virada, então nessa hora da empolgação... Você é o advogado do jogador, eu já sou da parte da arbitragem, eu acho que esse gesto... Querendo ou não, mesmo que seja para a torcida, não é um gesto que deveria ser feito. Eu não estou nem dizendo que é certo ou errado, não. Só estou dizendo que é da cultura do jogador. Independente da cultura, ele tem que lembrar que ele está no Brasil e talvez pelo costume, isso não seja algo normal. É.